Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez, hein, mais um vídeo que eu tinha prometido que eu não ia mais fazer. É sobre ajudar as pessoas em jogos, eu ia guardar as informações pra mim, etc. Só que eu já fiz um dinheiro de como eu fiz meus 100k em um mês de jogo, ou em 3 meses, meu 100k limpo. Fora mais 100k que eu gastei para tentar deixar Liverto Tri, sendo que eu podia ter juntado essa grana, guardado e comprado a Liverto Tri. O que que acontece, galera? Eu vou passar uma relação aqui do que eu fiz no jogo. Eu vou mostrar para vocês um simples e breve cálculo do que eu ainda estou fazendo passivamente. Bom, para fazer dinheiro no Black Desert, você primeiro precisa jogar no mínimo 3 horas por dia. Isso, 3 horas por dia. Um dia é baseado em 24 horas. A gente vai falar muito de cálculo matemático aqui. Então, se eu errar algum cálculo, alguma conta, tudo bem, eu sou um ser humano e deixe nos comentários ali, tá? Mas assim, não existe receita de bolo, não existe necessariamente isso. Isso é um jeito que eu tô mostrando para vocês de como que eu fiz. Isso daqui é uma teoria, tá? Não é tipo, ó, faça isso que vai dar certo, porque eu cansei de ver vídeos que o pessoal só mostrou como que eu fiquei bilionário. Fique bilionário no Black Desert. Veja qual nodes montar. E tem gente que não faz nodes e só grinda e tá mais milionário do que eu, né? Acerte no mercado. Cara, eu vou falar todas essas teorias, todas essas dicas, tá? Você segue se você quiser. Se você tiver alguma coisa extra que eu não falar no vídeo, por favor, assista o vídeo inteiro. É um vídeo de mais de 1 hora só falando sobre dinheiro no Black Desert. Ah, mas tem como ganhar dinheiro rápido no Black Desert? Cara, vou te falar sobre grinds depois, mas e o que compensa, o que não compensa. É meio que uma teoria relativa de como fazer prata, de como fazer dinheiro dentro do Black Desert online. Beleza? É algo que eu montei nesses 3 meses, que eu obtive de experiência própria, dos outros, dos vídeos, meio que eu acho até um pouco de falcatrua. Então, se você não é inscrito, eu peço que você já se inscreva no canal para você não perder nenhum outro vídeo do canal, vlog, jogos, dicas, sugestões, críticas e qualquer tipo de informação que eu tenha postado aqui. E se você já for inscrito, cara, compartilha com a sua guild desse vídeo, compartilha com seus coleguinhas, com seus amigos. Cara, compartilha em um grupo que tenha a ver com o assunto do vídeo. No caso, eu tô falando de Black Desert, compartilha em grupos de Black Desert, né? Do WhatsApp, etc. Não faz sentido você compartilhar, sei lá, num grupo que fale sobre Estados Unidos. Não faz sentido nenhum. Beleza? Bom, galerinha, é o seguinte: não existe receita de bolo para ganhar dinheiro no Black Desert. E tudo dá dinheiro. Eu vou começar aqui desmistificando a relação ou a correlação sobre ajuntar dinheiro e fazer a poupança em caixas de Calphion, as famosas Calphion Box ou Calphion Crates, ou seja lá como vocês quiserem chamar. Feitas em trade, o lugar mais longe do mundo para poder levar até Valência ou para levar até quando abrir para lá de Valência, que eu esqueci o nome da cidade agora que ainda não abriu. Cada box de Calphion de comércio vale 50.790 pratas, ou seja, 50.790 pratas, ok? Aqui a gente não trabalha com gold, é só prata. O gold é uma barra, então, enfim. Para fazer essa Calphion, você tem que juntar madeiras, certo? Algumas determinadas madeiras nas bases, tá? Sendo essas madeiras, como você vai ter que processar ela para tábua, o que demora pra caralho, é chato demais, é horrível na verdade, né? Para daí poder montar a caixa, certo? Você vai precisar de 5 madeira compensada de bétula, e 5 madeira compensada de abeto, e 5 madeira compensada de cedro, e um pó de pedra preta. Beleza? Pó de pedra preta é fácil, é só você moer, fazer uma moagem no L, né, ali no seu abinha de processamento, ao qual vai ser respectivamente te dá 70. Sabe aquela pedra preta da alma que é para encantar arma, que é para aprimorar arma, etc. Então, aquilo lá, beleza?
Cara, o que chegou pra mim aqui não foi madeira compensada? Porra, madeira compensada de abeto, madeira compensada de cedro e madeira compensada de bétula. E por que que não quer fazer a porra da box Calphion? O que que tá acontecendo aqui? Não entendo. O que que tá faltando aqui? Operário de Calphion. Ah, tá, não vai fazer porque, né? Tá, eles não vão fazer a caixa aqui porque não é material. O meu pequenino lá, o que que acontece? Ele tá de trente, ele tá upando agora, ele tá evoluindo de level. E para funcionar, eu teria que ter essas madeiras na cidade que eu tenho o trabalhador. Ou seja, aqui ó, capital de Calphion, eu não tenho essas madeiras em capital de Calphion, tá? Então não adianta eu usar o trabalhador, tem que pegar um trabalhador e colocar ele em trente. Isso daqui é só um mito, tá? Porque essas caixas de Calphion, cara, demora uma caralhada. Cada hora, aqui tem os nodos, aqui eu não vou passar qual nodo desativar, etc. Isso vai ficar a critério de vocês. Mas algumas bases aqui, como essa daqui, por exemplo, na cabine de Foniel, ela corta madeira de abeto, tá? Eu tenho um trabalhador humano aqui, sabe lá Deus por que eu tenho humano, para pegar seiva de abeto também para vender, porque o pessoal compra seiva de abeto, tá? Eu tenho outro cara coletando madeira aqui na Floresta Mancha, né? Ele tá cortando lenha aqui e ele está pegando que tipo de lenha? Madeira de abeto também e seiva de abeto. E aqui embaixo, não menos importante, tem cedro, tá? Aqui é cedro cortando lenha na floresta da árvore da folha longa, tá? Aqui cortando lenha, cedro e seiva de cedro. Seiva de cedro ninguém compra, é um saco. Para fazer a caixinha lá, beleza? E eu tenho que ligar aqui até o outro lado do mundo com ponto de contribuição e etc, tá? Então esse é um jeito de lucro. Porém, aonde que começa a matemática aqui? O que que acontece? Eu fiz um teste, o que é chato pra caramba, grindar, cara, é chato, dói os dedos, é um inferno, tá? Mais 3 horinhas por dia ali, você vai decidir se você vai ficar processando madeira, se você vai ficar vendendo item no leilão, se você vai ficar fazendo coleta. Cara, você pode fazer tudo no jogo, mas assim, entrou, só tem aquelas 3 horas para jogar, foca só naquilo, não faz mais nada a não ser fazer aquilo, senão você vai ficar perdido no jogo, você não vai fazer porra nenhuma. E não se preocupe, às vezes você vai lá pra coleta e você fala: caramba, só dropei 2 pedras duras, vou usar essa pedra dura? Cara, se você tá level baixo, se você não tem item, cara, não guarde, venda, venda e venda, certo? Você precisa de dinheiro para comprar item. E tá compensando no status atual você não ficar dropando itens, você ficar juntando dinheiro. Só que, cara, eu sei, dói os dedos, cara, é chato grindar, nossa, é um inferno, cara, até ter item bom pra grindar decentemente. Mas vamos lá. Vamos falar como eu consegui dinheiro, depois já vamos falar das caixas de Calphion. Porque o que é que acontece? Tem um site que mede quanto que você vai ganhar de lucro por mês, porque caixas de Calphion você só consegue fazer por mês, já que o processamento é muito ruim, tá? Então vamos falar mal primeiro das caixas de Calphion, você vai decidir se compensa ou não. Então eu vou desanimar e vou quebrar bastante gente que fica postando esses vídeos de como que eu fiz 40kk com caixas de Calphion. Não tô falando que é ruim, eu tô desmistificando, porque existe todo um trabalho, existe todo um tempo, uma energia gasta, seja energia elétrica, seja energia da sua vida, seja ficar lá parado olhando pra cara do computador assim, ó. Você fica aqui parado, teu personagem fica aqui, ó. Processando, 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 processando. É um saco. É um saco, é ruim, mas tem que ganhar dinheiro. Então você estaria fazendo dinheiro com o processamento. Cada trabalhador meu pega 22 madeiras ou até 25 madeiras por hora. Então vamos arredondar aqui para 25, beleza? Ah, ele não pega 40, Gudu? Não. Já testei. Ah, mas o meu é trabalhador, o meu pega 40. Cara, beleza, tá bom. Ok, joinha. Aqui é uma média, ok? É meu cálculo. Ok, beleza. Vamos lá. O meu ele pega. Cada trabalhador meu pega 22 madeiras. Eu preciso de 250 madeiras para fazer uma bendita caixa. Isso madeira, porque daí eu vou ter que processar 5 dessas madeiras, tá? Para processar em tábua, compensar para transformar em tábua. Depois que eu fizer ela em tábua, eu preciso de mais 5 dela, ou seja, esse 250 aqui ele vai virar 100 e alguma coisa. Vai virar 50. Olha só que injusto, tá? Ela vai virar 50. Essas 50 eu vou fazer madeira compensada, que vai 5. Ou seja, cada madeira de bétula. Não, assim, ó,
Eu tenho a madeira. Eu vou mostrar pra vocês que fica mais fácil, que eu já me perdi aqui, foda-se. Vamos lá. Isso daqui, ó, madeira de abeto. Cada 5 madeira de abeto, cada 5, eu corto aqui, eu vou lá no processo, eu faço tábua, tá? Eu faço tábua de abeto. Ou seja, eu corto 5 madeira de abeto e transformo em tábua de abeto. Depois, eu pego essa tábua de abeto e transformo 5 tábuas de abeto em madeira compensada de abeto. Aqui eu não tenho nenhuma madeira compensada de abeto, eu tenho madeira de bétula. Então, imagine assim, ó. Eu tive que vir aqui na madeira de bétula, processar ela, apertar o L, ir lá no machadinho e transformei ela em tábua de bétula, tábua, ok? Da madeira foi para tábua, 5. Aí eu pego 5 tábuas de bétula e transformo em uma madeira compensada de bétula, entendeu? Ou seja, você vai pegar aquelas 50, vai dividir por 5 e opa, você vai ter 10. Você vai ter 10 madeira compensada. Você precisa de 5, você precisa de 5 para fazer uma caixa de cálcio, tá? Então eu calculei aqui meio por cima. Cadê agora a parada? Ah, tá aqui. Eu calculei por cima que eu vou levar mais ou menos aí, para juntar 250 madeiras, eu vou levar aí 13 horas. Isso, os trabalhadores levam 13 horas para juntar uma caixa, ou seja, eles levam 13 horas, 13 fucking horas, pra juntar 50.760k lá da caixa de calf. Eu nem lembro mais quanto que vai a caixa de calf. Essa porcaria inútil. A caixa de calf. Ah, não tem aqui, que legal, que delícia, né? Não tem aqui, vamos lá pra frente. Então é 50. Vamos arredondar pra 50k? Vamos. 50k.790. 50.790. Ou seja, eu levo 13 horas pra fazer isso. Só que quando eu for vender, eu vou vender pelo dobro do preço. Então eu vou vender por 100k. Então imagina uma vez por mês, né? Eu consigo fazer, sei lá, poucas caixas. Uma vez por mês eu vou lá e vendo essa bendita dessa caixa, ela me dá 100k. Então eu gastei 13 horas pra juntar 100k, mano. Foda, né? Só que daí você vê assim, porra, eu levei um mês pra fazer 300 caixas. E essas 300 caixas eu vou vender por 56k. O que vai dar mais ou menos ali 1.8kk por dia, o que daria 75k por hora. Nos piratas ou no seu farm, você consegue fazer fácil em uma hora 2kk de loot, de item. Eu hoje já estou num nível que eu consigo fazer piratas, porque eu tive sorte no jogo. Eu dropei a Liverto, eu upei a Liverto, eu gastei na Liverto. Você tem mais sorte do que eu, porque você só precisa pegar uma Yuria mais 15 e ficar matando bicho. Ou itens que vem no evento, cara. Por semana o jogo está dando 20kk. É bizarro, cara. Sério. Se você por semana não ganhar 20kk, mano, você tá com algum problema. Porque o que vai acontecer? Tem eventos aqui de presença, tá? Esse evento de presença aqui, ó, ele dá itens. Por exemplo, ó, ele deu o fragmento afiado negro, certo? Você vende isso daqui fácil por 3kk e 600. São dois. Ou seja, aqui você já pegou 7kk. A gente desconta 300k, porque você tem 30% do valor que você vai perder. Então o que acontece? Aqui, suponhamos, você vai pegar 3kk limpo. Então você já ganhou aqui teu dinheiro, beleza? Da pedra dura, também, cara, você vai ganhar aqui, ó, 1kk e meio. Ou seja, você ganhou 3kk aqui, você ganhou 10kk aqui. Aqui você já ganhou 10kk. Aí tem um item aqui que vale 5kk, então você já ganhou 15. Aí também tem aqui estilhaço de memória, que tem 5. Aqui você vai ganhar 3kk também, né? Porque 750 vezes 5 dá 400kk, mas tem aquele desconto básico. Então aqui, né, 800kk não, 700, aqui vai dar o 7 vezes 3, sobe lá, né, vai dar 4kk mais ou menos, é, porque 700 vezes 5 vai dar 35, né, 7 vezes 5 é 35, mas tem um 50 ali, aumenta 2, então aqui vai dar 5kk, mas você vai receber uns 4kk disso daqui, tá? É, mais ou menos uns 4kk, ok? Aqui fechou. Você conseguiu ter os 20kk na semana, porque esse prêmio aqui é toda semana. São 7 dias, entendeu? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá, beleza. Vai levar mais dias. Vai levar 8. Foda-se. De contrapartida, aqui também tenho. Aqui você vai pegar mais 1kk. Aqui você vai pegar mais 3kk.
E aqui você vai pegar também, ó, aqui são 3, 3, aqui vai dar mais 2kk, entendeu? Aqui também, ó, da arma despertada, essa arma tá valendo 7kk. Você pega ela e vende no leilão, tem a sorte lá de vender. Vende pelo valor mais barato, tá 6kk. Então, cara, você vendeu aqui, ó, pronto, comprou tua Yura mais 15. Beleza? Comprou, comprou, cara. Você juntou uma semana 20kk só com dinheiro de evento. Isso é muito legal, cara. Sério, é muito legal, é muito tunai. É muito da hora. Beleza? Legal, né? Você fez isso daí. Melhor cenário, tá? Então, em evento por semana, toda semana, então, num mês você consegue aí juntar. Claro, você vai gastar, né? Vai esbanjar pra caralho, né? Mas num mês de evento você consegue aí tirar. Vamos ser bem realistas. São 4 semanas no mês. Eu não vou falar que você vai tirar 80kk. Tem gente que não vai tirar. Em evento. Você pegar todos os itens de evento e vender. Tá? É vender. É vender. Ah, Gudu, mas isso é injusto. Não. Eu tô falando com o item de presença que você pode. Ah, Gudu, mas eu não quero vender pedra da alma negra. Cara, eu já vendi 200 dessas pedras aqui. Se você vende 100 dessas pedras aqui, você pega 2kk. Entendeu? Você pega 2kk fácil. Você pega 3kk também. Então, cara, você tem que ver o que você vai fazer. Você vai vender ou vai guardar. Fica a seu critério. Eu tô falando aqui no contexto geral, ó. Aqui também, ó. Aqui tem 5. 5 vezes 2 aqui, ó. Aqui tem 1kk, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já tem 12kk nesse mês. 12. Aqui, ó. 13, 14. 15, 16, 17. Aqui vai dar também. Vem acessório 17, 18, 19, 20, 21, 22. Cara, só nesse mês aqui, chutando baixo. Aqui o jogo já te deu 30kk em item para você vender. Aí você ou enfia no rabo ou você vende os itens daqui para ter 30kk no mês. Que vai dar 1kk por dia. Se você não consegue jogar direito, você vende. Você precisa de dinheiro para comprar item no mercado, porra. Entendeu? É isso que eu tô falando pra vocês. Eu tô sendo justo. Tô sendo bem justo. Tá? Aqui também, ó, dá 300k mais 500k. Porque, ó, dá para vender no NPC lá, ó, 100k. Ó. Cada pedrinha dessa vale 100k. Você não vai usar essa porra. Vende logo, caralho. Porra, saco, velho. Falando aqui pra vocês vender a porra do negócio porque vocês são uns fudidos e não tem dinheiro. Aqui também, ó, vai vir 3 cristal duro. E aqui também vai vir 3. Ou seja, cara, o jogo no mês ele vai te dar no mínimo 20kk. Se você não tá ganhando 20kk por mês, você tá fazendo alguma coisa. Ô, Gudu, eu tô tirando por dia. Cara, esse daí não é pra você, é pra quem não consegue fazer. Pra quem é um fudido na vida. Ok? Desculpa pelos palavrão, mas tem gente que é muito burro. Beleza. Então, assim, tirando as caixas de Kalfion, que isso daqui é persistência e é expertise, cara, ignora as caixas de Kalfion, sério. Caixas de Kalfion você vai ter aqui no futuro, lá no final, é o tempo que você perde fazendo isso daqui, que nem eu preciso processar 30 mil madeiras. 30 mil madeiras, eu vou levar 15 horas. Tá? Essas 15 horas e essas 30 mil madeiras, cada uma vale 100k. Ou seja, eu vou levar 15 horas para fazer 3kk. Cara, em 15 horas, cara, vezes 2kk, eu faço 30kk lá nos piratas. Só que meus dedos doem. É ruim ficar lá todo dia, cara. Sério, é bizarro grindar, mano. A não ser que alguém te carregue, daí é fácil pra caralho. Mas lá eu tava solando, então me fudi. Certo? Outra coisa também é que, se você tem 200 de energia, cara, você vai conseguir pegar uma pedra dura que vale 1kk e 800 por dia. Cara, você pega uma por dia. Ou você também pode pegar aquele couro de ovelha, ou a carne, ou o sangue. Dependente do tipo de coleta que você faz e você vende. Claro que daí o sangue vai valer menos de 1kk. É óbvio, né? É óbvio. Certo? Então, vamos ver. Você já vai ter aí, do evento, 20kk. Tá? Aqui eu não vou. Aqui, beleza. Vamos colocar aqui que 20kk é 20 mil. Beleza? Você vai ter aqui 20. É que aqui acho que não dá pra. Ah, beleza, deu, ó, 20kk. Você vai ter 20kk do evento por mês. E se você for um cara sortudo pra caramba, tal, fazer ali o negócio do dia, você vai conseguir juntar aí por mês também mais. Vamos colocar aqui bem otimista, mais 50kk. Cara, você junta por mês 70kk. Tem gente que vai fazer muito mais, mas pra você que só joga 3 horas por dia, cara. E o final de semana você joga até 10 horas, etc. Eu não recomendo que você jogue tanto nos finais de semana. Porque você pode ficar louco, igual eu. Mas fora isso, fora essa sua insanidade, essa sua loucura, esse seu vício, tem também
eventos de guild, tá? Tem também aqui o dinheiro que você ganha da guilda, aqui, ó. E também das GVG, que são duas por semana, e você ganha ali mais ou menos 5kk, se sua guilda for boa e você for pra GVG, beleza? Outra coisa também que vem é evento, que nem esse evento aqui da medalha de Tulin. Não é sempre, mas isso entra dentro do evento lá, dos 20kk que você vai ganhar por mês de evento, de vender as pedras e etc, ok? Então você vai fazer uma grana ali também, beleza? E por último, e não menos suscetível, as bases, cara. Eu deixei ligado pra sempre, tá? Duas bases que o pessoal geralmente não gosta, mas que são duas bases interessantes, que é as fazendas, né? A fazenda Log aqui, que faz o quê? Batata. E a fazenda Toscane, que faz milho. E a outra fazenda Bartali, que faz batata. Toda vez e por hora, esses colaboradores aqui, na verdade eu chamo eles de escravos, mas esses colaboradores bonzinhos, eles produzem aí uma certa quantidade, que eu não vou conseguir mostrar para vocês agora, que seria algo aproximadamente por cada 40 minutos, né? Ele, ó, até tá menos aqui, ó, tá produzindo 8 madeira, nossa, que bosta, né, cara? Aqui eu não vou conseguir mostrar pra vocês quantas batatas produz lá, mas, cara, entra na mesma faixa de produzir, no máximo por hora ali 20, tá? Mais ou menos isso, ok? A produção de batata. No entanto que faz 2 dias ou 3, acho que faz uns 3 dias, cara, eu acho que faz, que eu fui e transportei essa batata aqui pra Heidel. Tá, eu peguei um monte de batata, transportei para Reino, mas eu já tenho mais 1.200. Então aqui, ó, se eu for vender, eu vendo, tá? Eu vendo a batatinha ali. Então, eu pego 1.200. Vamos colocar aqui 2.000 batata, né? Vezes 331, vezes 331. Vai dar 600k. Nossa, Gudu, mas você pega 600k a cada 4 dias, a cada 5 dias, a cada uma semana? Suponhamos que eu pegue 600k só de batata a cada uma semana. 600k. Então eu tenho 600. Ô, bosta. 600 vezes o mês é dividido por 4. Ou seja, eu vou conseguir 2kk e 400 só de batata. Mas eu também tenho milho. Então eu também tenho cevada. E eu tenho trigo, tá? Aqui em Calf, ok? Eu tenho aqui, ó. Tenho trigo e tenho cevada. Então eu vou conseguir aí dobrar, né? Certo? Eu vou conseguir aí. Isso daqui é só na batata, beleza? Mas eu tenho 4 produtos, então vezes 4 de novo. Eu vou conseguir aí 9kk e 600 por mês, tá? 9kk e 600 por mês, só vendendo batata, milho, cevada e trigo, ok? Então, cara, se você consegue ter 10kk por mês, claro, tem um desconto de 30% do mercado. Então você já tem que ver aí que você já se fudeu. Ou seja, aqueles teus 10kk vão virar 7. Entendeu? É sério, ó. Menos. Lá deu 9, né? Vou até colocar 9.600. Igual, ó. Você vai receber aí 6kk e 500. Ou seja, por mês 6kk e 500 é bom? Cara, você tem 70kk. Você vai fazer aí quase 80kk por mês. Isso se você não for um jogador hardcore. Tem gente que tira isso na semana ou por dia, ok? Então é assim que eu faço meu humilde dinheirinho aí por mês. É bem demorado, é chato pra caralho. Eu já vou desativar 2 nodes que não tá vendendo bem, que é esse daqui de casca velha. Não tá vendendo bem, cara. Casca velha não vendeu, ficou uma semana, tô tentando vender de novo. Eu vou simplesmente extinguir esse node aqui. Eu vou recuperar 3 pontos daqui, né? Vou recuperar 3 pontos daqui também. E vou desativar, cara, porque eu preciso fazer um negócio na Ilha dos Piratas, né, pra vender as moedinhas lá que eu fiz lá, etc. Então, esse node aqui não me serve de mais nada. Esse node aqui também não serve de mais nada. E eu preciso aumentar meu armazém de Heidel ou de Calfion. Ah, é um dos dois, cara, acho que é de Calfion. Vamos recuperar aqui também o pontinho, né, porque essas bases aqui não tá mais usando, não tá mais usando. Ah, Gudo, mas por que que você vai deixar a base de platina, já que platina faliu, o pessoal começou muito. E também essa daqui, ó, é de minério de ferro, minério de zinco
minério ferro e zinco, aqui é minério de zinco e minério de carvão. Porque eu tô fazendo alguns itens aqui, tá? Eu tô fazendo alguns itens aqui para vender, que seria algumas caixas aqui, né, de zinco e caixas de minério de ferro. Eu tô fazendo as duas aqui e também tô fazendo aqui um monte de carvão. Dá pouco, cara, dá muito pouco. Olha só, né? Aqui eu tenho 300, 300 vezes 1000 vai dar uns 16 aqui. Aumenta um zero, né? Vai aumentar ali 3 zeros. Então, vou ter que calcular aqui também. 300 vezes 1000. Eu acho que vai dar 3kk. Não, 300. Beleza. Nossa, só isso, cara. Que pouquinho. Mas vai dobrar, né? É 1600, né? 1650 vezes 352. É, vai dar... Ó, deu 500k. Vezes 2, porque vai dobrar por causa da velocidade. Aqui eu vou ganhar só 1kk, mas isso daqui eu tô fazendo só pra pegar XP de comércio. E pra gastar também, ter sempre, e tá sempre fazendo dinheiro. O que eu chamo de dinheiro passivo, tá? Por que que eu chamo isso daqui, ou algumas coisas aqui, de dinheiro passivo? Olha o tanto de ativos que eu tenho aqui, 113kk. Tudo isso daqui de item vale tudo isso daqui. Não necessariamente se eu vender no NPC, é vendendo por pessoas, provavelmente, tá? Mas eu acho que talvez isso daqui seja o valor visto em moeda pro NPC. Eu vendi um monte de zinco esses tempos atrás pro NPC. E o mercado de zinco, cara, o pessoal tava precisando para fazer as caixas para upar, tá? Então tinha bem pouco minério de zinco. Se eu soubesse, eu tinha vendido tudo aqui. Ou melhor ainda, né, vender o fragmento derretido, porque vale o dobro do preço, vale 3 vezes. Só que você gasta 5, então você vai gastar 4K, porque cada minério de zinco você vende a 819, né? Então você pensa assim, 819 vezes 5, você vai gastar, ó, 4K, tá? Só que o fragmento de zinco, você precisa de 5 minérios de zinco e você derrete. Só que pode vir 4 fragmentos de zinco, então pode ser que você derreta 5, você invista 4.000, só que você pode pegar 2.753 vezes 4, você pode lucrar aí 11.000, entendeu? Ou se, menos os 4.000 lá, você ganha aí 7.000 de lucro vendendo o fragmento de zinco derretido, entendeu? Isso eu acho bem interessante. Então assim, isso é lucro que você vai fazer passivamente. Por exemplo, aqui ó, o que eu resolvi fazer? Transformar toda essa batata aqui em farinha. Ou realmente vender, porque cara, tá muito, sério, tá há muito tempo parado isso daqui. E prata parada, ou esses itens parados aqui, não me geram lucro, porque eu não tô mais em média, eu tô em Raidel. Eu tô usando Raidel como minha cidade. Então eu tenho muita coisa parada aqui no armazém, que cara, precisa estar em movimento. Entendeu? Eu preciso transformar isso daqui em prata. Não deixem coisas paradas assim, porque isso é dinheiro parado, entendeu? Isso daqui não funciona. Não é certo vocês deixarem grana parada no armazém de vocês, a não ser que vocês vão usar daqui 10 dias, sei lá, daqui 15 dias, etc. Mas cara, deixar dinheiro parado no jogo é ruim, tá? Isso daqui vai fazer 20 dias já que eu tenho vários disso daqui. Essa cerveja aqui, então... Eu acho que eu vou até, sei lá, mano, vou dar um jeito de tirar ela daqui. Já vou mandar agora pra tarifa, cara. Porque antes eu pensava, ah, eu vou voltar a upar lá. Eu tenho um monte de quest pra fazer aqui, mas, cara, não consigo me concentrar aqui. Entendeu? Então não dá nada. Posso ir de Raidel pra cá, de lá pra cá. Então vou fazer o seguinte, eu vou mandar pra tarifa. Eu vou deixar aqui, sei lá. Eu acho que eu vou transportar tudo. Vou deixar poucas aqui só por desencargo de consciência, sei lá, 200 só. Né? Mas aqui realmente eu vou ter que tirar isso daqui. Outros itens aqui, como velocidade de ataque, taxa de crítico, coisas que eu vou usar bem lá no futuro. E coisas que eu não perdi mais, que não compensa mais. A chance de crítico, cara, eu compro esses cristais de agonia, então não vale a pena mais deixar isso daqui aqui. Só fica com um, porque eu vou trocar logo pra, sei lá, pras arcas, e eu vou precisar colocar outro nas arcas que não vai ser isso daqui, entendeu? Então não compensa eu mais ficar com dois, eu tô aqui, tá duplicado. Outra coisa mesmo, cara, faz tempo que eu não morro pra monstro. Então, cara, beleza, tipo, tira e volta e deixa só um cristal de cada. Se não, realmente, isso daqui é só reserva e eu vou comprar. É bom ter um cristal de reserva? Beleza, cara, deixa um só.
Entendeu? Mas do jeito que tá aqui não tá dando pra. Não tá rolando. Tá? É, o milho, eu vou mandar todo o milho também. A batata é só um experimento com a farinha ali. Eu quero realmente fazer. Aqui eu vou deixar ainda meu. Eu vou fazer tudo isso daqui de farinha. Será que dá? Ah, beleza. Eu vou deixar isso daqui. Eu vou fazer todo de farinha. É, aqui vamos ver se vai para tarife. Vou ter que receber tudo isso daqui em tarife e depois eu vejo o que eu faço. Isso daqui tá parado porque eu vi uma quest uma vez. Então isso daqui realmente vai ficar parado, foda-se. Eu não sei se eu realmente volto a fazer. Caroço, cara, sempre vai ficar parado. Traço de selvageria é aquele problema. Eu preciso ver o que que eu vou fazer, porque Sangue do Tirano usa traço de selvageria. Eu não vejo traço de selvageria sendo usado em outras coisas. É difícil pra caralho conseguir esse negócio aqui. Mas enfim, já recuperei os nodes que eu queria recuperar, então paciência, né? Foda-se. Tá. Esse daqui não dá pra mandar, né? Esse daqui é vinculado. Opa, ele foi. Nossa. Não sei se ele vai valer esse preço em tarife, mas ele foi. Porque a ideia é você levar tudo isso daqui pela mulinha. E como ele foi fabricado aqui, levar por via de comércio, não sei. Mas eu quero só por desencargo. Eu vou levar um pra Heidel e ver se ele vai manter o preço. Se ele manter o preço, cara, isso daqui é caixa de minério feita aqui e eu tenho que ir andando pra pegar a distância. Mas se der pra mandar por transporte, nossa, e dobrar o preço, cara, eu vou mandar tudo e a de Calf vai ser a mesma coisa, né? Mas enfim, e ele pegar um preço maior ou desregular o preço, porque isso daqui é só pra mim o pai ganhar dinheiro. Então seria lucro eu mandar isso daqui pra Heidel e vender na menina de Heidel lá e foda-se, entendeu? Vender isso daqui do jeito que der, porque geralmente é pela distância que você andou com o produto. Mas como esse produto está sendo feito em Outnova, eu posso muito bem mandar por via de comércio. Mas eu vou fazer um teste com a caixa de minério. Se funcionar, eu não preciso andar de cavalo com o negócio, entendeu? Já que a distância percorrida está indo de barco. Então, isso daqui é um teste. Pode pedra preta também aqui, eu tenho 3 mil. Só que isso daqui, como está fazendo. Caixa, etc. Tá aqui parado mesmo. Eu posso vender mil? Não posso. Isso daqui é só transformar a pedra da alma. É coisa mais fácil de conseguir. Tá. Então, beleza. Acho que era isso. No vídeo sobre o que você fazer, o que que você ganha, e parar de mimimi e de choro, etc, etc, etc. E realmente você vê aí o que que você consegue fazer. Deixar as coisas paradas ou não. E tudo mais. Beleza? Aqui eu tenho essa sela de couro aqui, mano, eu tenho que dar um jeito de vender, porque tá parada há tempos. Eu tô usando a sela de couro leve e eu tô, tipo, meio que cagando e andando pra essas selas aqui. Tá? Então acho que isso daqui é uma coisa que eu já vou vender. Porque tá parada, cara, há 1 mês. Não usou, mano, é dinheiro parado. Entendeu? Já vou até botar aqui pra vender. Aciona o mercado, cara. Eu fiz essa sela de couro pra gastar pedra, fazer face tech, mas eu vi que não rolou. Tá. Outra coisa aqui, o Elmo Horrível, que eu pensei, ah, vou usar os dois, porque daí eu vou pegar a luva do Berg e vou pegar o Elmo do Berg, daí vai faltar coisa, mas cara, eu acho que eu vou ficar com menos 150, menos ataque mesmo. Vou fazer isso já, vou até vender isso daqui pra ver se alguém acaba comprando a luva Rave Suprema. Porque tá parado há 1 mês, cara, vai demorar pra caralho pra pegar os itens de bag. Eu nem vou fazer diferença se tá 250 menos de vida, e etc, e etc, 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 etc. Beleza? Então tem um monte de itens aqui que, tipo, você fala, ah, mano, nem vou usar essa porcaria. Então, cara, não seja um acumulador que nem eu. Dica da vida: não acumule coisas. O processamento da batata é um teste, eu não sei se isso daqui vai vender bem. Eu sei que batata por si só vende, mas como você gasta uma batata e gera o dobro com farinha de batata, farinha de cevada, talvez a farinha seja um investimento bom pra mim. Só que, de novo, tem que ficar processando. Eu não gosto de processar, mano, eu acho um saco. Eu já não gosto nem de fazer cerveja, velho. É chato demais. Outra coisa também, já que o sangue do Tirana não tá dando certo, eu guardei o sangue de Troll, né? Mas, cara, o mercado ficou uma bosta. Vou ter que acabar vendendo sangue de troll. Vou acabar vendendo galho de monge. Vou vender o traço de selvageria. E vou vendendo e vendendo e vendendo e vendendo. Eu vou acabar desistindo aqui. Vou até vender o reagente de pó puro. Porque pra mim aqui não tá mais rendendo. Não dá mais pra ganhar dinheiro com isso. Lembrando que
Isso é um dinheiro passivo dos nodes ativos. Galho do Monge, não vou mais pegar. Entendeu? Acho que se tiver Galho do Monge, sei lá, talvez tenha lá em Calfio, que é o único lugar que eu coleto madeira. Mas eu nem sei que pé que tá aqui, ó. É muito difícil, é bem raro conseguir Galho do Monge, beleza? É bem difícil, é bem raro mesmo, né? Então, Galho do Monge eu vou acabar tendo sempre, então meio que foda-se. Eu vou até mandar essa porcaria aqui pra Raiden. Bom, galera, eu acho que o vídeo é isso. Acho que já deu pra entender como que eu faço as coisas. Desculpe se eu xinguei bastante, mas tudo no jogo dá dinheiro. É, aqui eu já vou ganhar um monte de grana aqui na seiva de Abeto, na seiva de Cedro. Não, Cedro o pessoal não compra, cara, isso que é foda. Seiva de Beto o pessoal compra e seiva de Abeto o pessoal compra. Isso dá pra vender, tipo. Já esse caroço vermelho dos infernos aqui, o pessoal não compra, então é foda, cara. Sério, é complicado. Aqui tem algum cristal louco que dê pra vender, cara. Aqui, ó, tem um cristal de empurrão. Aqui, ó, de novo ataque. Aqui é o movimento 2, que eu não vou mais usar isso. E você tem concentração, beleza. Né? Acho que a princípio seria isso. É, você vai pegar muito pedra da alma e muito pedra negra da arma. Cara, vem, mano. Você não tem o que fazer com o dinheiro, vem. Eu tenho que vir buscar esse conselho de Valks aqui. Muito importante. Tem que vir buscar essa coisa. Aqui eu vou ter que vir fazer farinha, mas... Né, vou fazer farinha de trigo mesmo. Deixar ali processando e tentar vendê-lo. Então, galerinha, não tenho mais o que falar. Aqui tem uma caixa de arma despertada. Deixa eu ver, eu ia pegar uma caixa pro algum personagem como um guerreiro. Então, eu tava pensando em fazer, sei lá, um... Deixa eu ver, eu tenho um Zerker, uma Valkyria lá, uma Decan. É tipo uma pro mago, uma pra apelona que é a Decan. E acho que só, que era um mago, uma Decar, eu tô com uma caixa dessa sobrando. Não sei por que eu tô sobrando, sendo que podia ter vendido, né, ou restaurado a minha lá. Beleza. Esse laço da árvore sangrenta, cara, não usa isso, velho. Sério, é muito bizarro, ninguém usa essa porcaria, velho. É insano, cara. É insano. Então, assim, venda itens, compre itens pronto. É, claro, se você não tem, cara, às vezes, eu quero deixar minha Liverto... Cara, chega uma hora que não dá mais pra fazer item, então desiste, tá? Desiste que não vai dar certo. Desiste de fazer uma Triliverto, veja se as arcas... claro, hoje em dia as arcas é muito difícil de comprar ela tri, tético, ela era 4. Olha o preço dessa porra. Eu vou comprar ela aqui assim ainda, cara, eu tô juntando grana, velho. Sério, eu vou acabar comprando essa porra aqui, mas ainda faltam... Que nem aqui, ela tá 160kk, mas tá 1kk e uma caralhada. Eu vou comprar essa porra ainda, meu querido. Eu vou comprar essa porra ainda, cara. Só que aquilo, tô sem grana. Então tô tentando vender tudo e mais um pouco pra juntar grana pra comprar as arcas, beleza? Então, galera, eu acho que era isso. Um forte abraço pra todo mundo. Vou ficando por aqui e vou lá fazer uma quest de guilda ali com a galerinha que tá matando salsa. Beleza? Certo? Então depois eu volto aqui pra fazer as batatinhas. Vou colocar as farinhas para vender. Sempre tento colocar o máximo de preço, porque eu sou assim, picareta mesmo. Tô nem aí. E vamos lá. Mas lembrando, ela só vale o dobro do preço das batatas normais e não vale tudo aquilo. Beleza? Vou tentar... Não vou usar mais esses elmos aqui. Pensei que eu ia guardar, que ia fazer alguma coisa. Mas, cara, dinheiro parado pra mim não tá dando certo. Rumo a Tetzarca. E é isso. O cara vai ficar muito feliz, porque ele deve ter investido o olho do cu da cara pra deixar uma Zarca Tet, que é foda pra caralho. É chato demais, mano, sério. Mas é isso. Aqui não serviu de nada. Aqui também não serviu de nada. Agora vamos para Luvitia. Gastei, cara. Isso daqui simplesmente foi só um investimento. Pra época, pensei que ia valer a pena. Mas, cara, tô há muito tempo fazendo um monte de coisa e não tá mais rendendo eu ficar com isso aqui. Tá, então, assim, você tem que saber a hora que você tem que se livrar de alguns itens. E, cara, vai ser difícil vender isso aqui? Vai. Vai ser muito horrível, porque demora pra caralho. Tá, então é isso, um forte abraço pra todo mundo. Essa adaga aqui de bronze eu ainda quero fazer mais testes, por mais que eu esteja usando colar cálice e uma adaga suprema, já que eu um dia vou pegar o do ogro, então é bom ter, mas eu vou comprar uma Pri suprema. É o próximo objetivo, é a Pri primeiro, depois as arcas e assim sucessivamente, vai indo e vai indo, beleza? Gostou do vídeo, cara? Gostou das instruções? Você que não tem nada, para de acreditar em crendice ou fique milionário! Você não vai ficar milionário da noite pro dia no Black Death. Às vezes vai. Mas, cara, você vai ter que ter muita gear, vai ter que investir um monte de coisa. E lembre, aquilo que você investiu hoje, amanhã tá desvalorizado e vai fazer você dar dinheiro
para comprar outros itens melhores que vai dar dinheiro e vai virando uma bola de neve. Você comprou um item de 20kk, esse item vai te render 10, 30, 40, 50kk. Você comprou um item de 10kk, esse item vai te valer ali em um mês o dobro daquilo que você pagou nele, certo? E as coisas cada vez estão mais baratas, mais fáceis dentro do Black Desert, beleza? E daqui um ano vai estar mais fácil ainda, e etc, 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 etc. Eu não sei que época do ano que você está vendo este vídeo, ok? Então é isso, galera. Forte abraço. Acho que ficou bem bom essas dicas aí. Ficou bem completa de como eu consegui fazer grana no Black Desert online, do que você pode vender, das bases, o que você vê melhor para você. Lembrando que a melhor situação, e se você tiver dedo, se seus dedos não apodrecer, é você matar monstro. Claro, é legal você ter esse dinheiro parado ali das bases, nodes. Cara, é fundamental você ter, porque funciona. Entendeu? Funciona mesmo. Isso é muito legal, porque realmente funciona você ter essas pessoas trabalhando e você ganha um dinheiro passivo. Passivo como? Além de você tirar dinheiro, sei lá, você faz ali 6kk por dia, você vai ter no mês, além dos 70kk, mais 50kk. Então isso é legal. Por isso que, digamos, entre essas vale a pena. Entendeu? Você ter esses dinheiros passivos acumulativos. Só que ninguém vai ficar milionário da noite pro dia. Pessoas que tiram aí, cara, coloca a tua receita de bolo aí. Fala assim: olha, eu faço assim, assim. Monta uma lista do que você faz. Fala: ó, eu faço isso. Coloca a tua programação e pronto. Aí a gente discute. Fala: ó, Gudu, pra você ganhar 100kk na semana, faz isso. Dá 100kk na semana. Aí beleza, cara. Fora isso, cara, não tenho mais o que falar, beleza? Forte abraço, curte, compartilhe, se inscreva no canal e fui!